Olha só, galera, quem tá aqui, ó. Olha só. Brincando, querendo carinho, ó. Vem cá, Lili. Ó, Lili. Vem cá, aqui, ó. Aqui, ó. Vem cá. Eita, que linda, gente. Trouxe ela pra dar um banho aqui em casa, ó. Ó, cara. Ó. Ó lá. Fala com o pessoal aí, ó. Você viu aí? Que lindona. Ó, ela que eu dou banho lá no sítio lá, ó, quando eu viajo lá pro sítio dos pais dela, ó. E aí, o que você acharam dessa princesa?